Bom, agora como é que tá? Aí acho que agora tá saindo o áudio. Aí, agora até no meu retorno tá saindo o áudio, legal. Legal. Beleza, beleza. O Pedro me avisou aqui que agora sim. E no retorno aqui tá bom também. Então, tá com eco? Tá com eco? Bom, aqui para mim no retorno, cara, tá. Tá bom, meu retorno aqui tá bom. Tá, meu retorno aqui tá ótimo. Deixa eu conferir na. Eu tô sentindo que tá dando uma travadinha, mas aqui meu retorno aqui tá bom, não tá dando eco. Entendeu? Agora eu não sei por que tá dando essa travada. Vamos ver se agora vai parar. Bom, vamos aí. Vamos dando tempo pro pessoal ir entrando. 2 minutos. Eu vou colocar o fone. Talvez fique melhor com o fone de ouvido. Pessoal dos grupos, todos já foram avisados. Legal. Tem gente que tá no Facebook, tem gente que tá no Instagram, tem gente que tá no YouTube. Tá? Você que tá no Facebook, fala para mim aí como que tá. Aí para mim aí como é que tá o áudio aí, tá? Do que é que a gente vai falar hoje? Beleza, tudo certo. Legal. Tá, primeira coisa, gente, deixa eu tirar esse banner aqui para ficar melhor. Aí, deixa eu tirar também do Facebook. Isso aí. Gente, primeiro, para começar, você pode estar mandando a sua dúvida a qualquer momento, tá? Qualquer hora você pode estar mandando a sua dúvida, tá bom? Se eu não responder de imediato, conforme a gente for passando, eu respondo, tá? Às vezes eu vou estar olhando aqui para cima aqui, é por causa do Instagram, tá bom? Mas, basicamente, do que é que a gente vai falar hoje? A gente vai falar sobre como você pode empreender online com infoprodutos, tá? Você que me acompanha no Instagram, você, não sei se você viu, algumas pessoas fizeram até perguntas nos stories a respeito do que é infoprodutos, o que é esse lançamento, do que é que você vai falar hoje na live. Nós vamos falar disso, de infoprodutos. Eu encaminhei todo mundo para o YouTube para ficar mais fácil, tá? Você que está no Instagram, se quiser vir para o YouTube, você é só clicar no link da biografia e aí você vai cair no grupo do WhatsApp. Lá tem um link para você vir para cá para o YouTube, onde você vai poder fazer perguntas, tá? Então é disso que a gente vai falar. Eu vou falar para você hoje, aqui em 1 hora, ou um pouco menos aqui, sobre infoprodutos. Sobre como que você pode criar e fazer disso uma renda principal, uma renda extra, ali uma renda complementar, tá? Você pode fazer. Por quê? Porque é um negócio legítimo como qualquer outro negócio. A única diferença é que você vai usar ferramentas 100% digitais, diferente, por exemplo, de um negócio físico. Por exemplo, uma pizzaria. Uma pizzaria, você vai ter que usar produtos físicos para você executar o serviço. Então você tem forno, você tem o local para receber as pessoas ou para armazenar as pizzas, você tem que contratar pizzaiolo, você tem que contratar um atendente, a não ser que você faça tudo. Então você tem que contratar pessoas, aí você tem que papelão para poder fazer as caixas, tudo isso. Então é um custo de produção
que você tem, e fora um lugar físico. Você usa muita coisa física, digamos assim, não virtual. No caso de infoprodutos, praticamente é 100% virtual, porque a única coisa que você precisa é de um celular simples, aí, um celular simples, que eu digo assim, atual, que esteja funcionando as atualizações em Instagram, Facebook, YouTube. Você precisa perder o medo de você se expor, e muitas vezes não precisa, às vezes você vai criar um produto digital que você não se expõe. Igual eu já criei muitos produtos assim. E aí você vai usar praticamente 100% digital, com exceção do cenário que você precisa, que é um lugar físico, que aí você tem que customizar ele, do celular, que é um produto físico que você precisa. Mas o resto, assim, conta de internet, entrou dentro do celular, o resto é virtual. Então, é muito barato para você poder produzir conteúdo. Porque você, por exemplo, você pagou o seu celular uma vez só, e você pode produzir com a câmera do seu celular 1.000 vídeos. Aí você coloca aqueles vídeos para você, assim, eu vou jogando aos poucos, tá? Para você entender a semente. No final, você vai entender o todo. Mas você pega esses vídeos, aí você põe... Boa noite para quem está chegando aí, Primos Minecraft Games. Boa noite, cara. Aí você pega, por exemplo, esses vídeos e você põe no YouTube de conteúdo. Nós vamos falar sobre isso, como você entender, como você fazer o conteúdo. E daqui 10 anos, se ainda existir o YouTube, você ativou a monetização do YouTube, por exemplo, tem visualizações o suficiente para poder ativar a monetização, você está dormindo, tem pessoas vendo o seu conteúdo e você está ganhando. Obviamente que não é tão fácil assim, é simples, mas não é fácil. Você tem toda uma questão de uma constância, não adianta você postar um vídeo hoje e daqui 10 anos postar outro. Não, você tem que ter uma constância. E qualidade também, porque não adianta você postar 10 vídeos e ter constância, mas são vídeos ruins. Você só leva dislike, você não tem comentário, não tem engajamento, você não tem venda, então não adianta, tá? Não vai valer, mas isso para você ter um exemplo. Você produziu aquele vídeo uma única vez, tá? Boa noite aí para quem for chegando aí, tá? Uma única vez, e aquele vídeo vai te gerar uma renda passiva, cara, assim... O tempo é incontável. Enquanto existir YouTube, enquanto existir procura pelo tema que você colocou ali, enquanto você estiver qualificado para o seu conteúdo monetizar dentro do YouTube, você vai receber renda. Entendeu? Receber renda. No que diz respeito a conteúdo, bom, que o meu celular principal está filmando ali, mas vou dar um exemplo para você. Fora os conteúdos que eu produzo, Instagram, Facebook, YouTube, eu produzo também os podcasts. E os podcasts, que é o HermesCast, você pode achar aí no Spotify, no Anchor, eles, por visualização, eu ganho. Entendeu? Então, o cara clicou lá, ele ouviu só o patrocínio meu que tem lá da Anchor. Já era. Eu recebi... aquele conteúdo monetizado, mas a pessoa só vai atrás se ela quiser saber daquela informação. Então, é por isso que está lá, podcasts, HermesCast, só que eu vou falar o quê? De desenvolvimento pessoal. O cara só entra lá se ele quiser aprender sobre desenvolvimento pessoal. Ninguém vai lá, por exemplo, procurando como fazer um bolo de cenoura. Ele vai lá procurando conteúdo de desenvolvimento pessoal. Então ele clica, ele acha. Aquilo ali vai criando o quê? Uma relevância para o meu conteúdo. Quanto mais cliques vai tendo. A plataforma começa a recomendar. A mesma coisa acontece com o exemplo que eu estou te dando do YouTube. Por isso é exigido o mínimo de um conteúdo bom, de um conteúdo com qualidade. E eu não estou querendo dizer só a respeito de filmagem. Eu estou filmando aqui, não tem como te mostrar, mas eu estou filmando com uma webcam simples. Simples, entendeu? Um webcam simples, de R$300 essa webcam. Tá o iPhone aqui filmando, outro celular aqui filmando também. Então, é um equipamento simples. Você poderia falar, pô, mas o cara podia comprar uma câmera profissional para ficar melhor, filmagem.
Mas isso aqui é o que está me atendendo agora no momento. Simples. Por quê? É simples, mas você tem que focar não só nisso, mas no conteúdo. Não adianta igual ficar com esse cara do YouTube que te dá, por exemplo, um monte ali de filmagem 4K, isso, aquilo. Só que o conteúdo é uma porcaria. Se o conteúdo é uma porcaria, para que você vai ficar assistindo um cara desse? Você assistiu uma vez só e acabou. Só que você pega aquele cara que a filmagem é tão ruim, mas você consegue só ouvir o áudio, você fala, pô, o que esse cara tá falando é verdade, é esse tipo de conteúdo. Então, a primeira coisa que você precisa entender para a gente iniciar essa live aqui é que para você criar um negócio 100% digital, a barreira de entrada é muito pequena. A barreira de entrada é muito pequena. Então, você tem todas as ferramentas que você precisa para poder criar um produto digital. Um infoproduto, né? Foi a pergunta que me fizeram nos stories. O que é um produto digital? E eu falei, um produto digital ou um infoproduto é um produto que é produzido com base em informação. Então, por exemplo, esse vídeo aqui, essa live, é um infoproduto. Por quê? É um produto produzido com base em informação. Então, é produzido com base em informação nos livros que eu li sobre desenvolvimento pessoal, né? Aqui tá mais outros livros sobre negócios. E eu peguei esse conteúdo, apliquei, quebrei a cara em uma boa parte, mas aprendi, vi o que dava certo e vi o que dava errado. Peguei tudo isso e agora eu tô aqui gravando essa live. Simples assim. Então, o que você precisa fazer é ter um conhecimento mínimo acima da média. Aí você fala, ah, mas tem um conhecimento mínimo acima da média? Como que eu vou conseguir ter um conhecimento mínimo acima da média? Cara, eu vou te falar um negócio. Você pode até ignorar isso no começo. Mas se você pegar as pessoas que estão ao seu lado, que você julga serem seus amigos, e você contar 10%, 5% dos seus sonhos, elas vão achar que é louco, que é muito louco aqueles sonhos. Com isso, você já vê que o nível, a diferenciação de nível de mentalidade está grande entre vocês. Aí, sabe o que acontece? Se você lê como convencer alguém em 90 minutos, 90 segundos, na verdade, isso daqui. Vou dar alguns exemplos para você, tá? Fica aqui nessa live, você vai aprender muita coisa. Como fazer amigos e influenciar pessoas. Pai rico e pai pobre. E também a startup de 100 dólares que está ali, eu não vou conseguir alcançar. Mas você sabe qual que é um livro bem conhecido. Startup de 100 dólares. Lê esses 4 livros. Pega amanhã a câmera do seu celular, que você não usa para nada, geralmente, só para besteira. Pega isso. Lê esses 4 livros e vai produzir conteúdo. Você já sabe muito mais do que a média das pessoas. Faz uma pesquisa para você ver quantas pessoas abrem um livro ou já abriram na vida. E daquelas que compram livros para ler, a maioria não lê 10% do livro. Entendeu? 90% em algumas pesquisas não passam do primeiro capítulo. Aí você vê o porquê que está escasso de conhecimento. Então você consegue sim, de maneira simples e com o conhecimento que você tem, ensinar outras pessoas e monetizar esse conhecimento através de infoprodutos. Porque eu tenho certeza que você tem algum conhecimento aí. Agora, o problema é... Deixa eu me ajeitar aqui. Com esse complexo de inferioridade, que aí é o que mata. A gente não veio aqui numa live para desenvolvimento pessoal, mas não adianta fugir. Por quê? Não adianta você falar para mim, ah, eu não gravo porque eu não gosto. Você não grava porque não gosta? Você não quer aparecer? Existem maneiras de você não aparecer nos infoprodutos. Como eu falei para você, eu já vendi produtos e já gravei produtos onde meu rosto não aparecia e nem aparece até hoje. É só a tela do meu computador. As pessoas ouvem a minha voz, só que elas estão vendo só o que está escrito na tela. Né? Que era através de slides e tal. Não sei se você já viu, a gente chama de screencasts. E tem os video sales letter, que é as VSL, que é onde tem muitos vídeos de vendas, onde o cara não aparece, a pessoa não aparece, o dono do infoproduto não aparece. Por que não aparece?
Porque ele não quer. Ele não quer simplesmente. Ou ele vai aparecer só no curso, só no produto, vai aparecer alguma imagem dele. Entendeu? Então, é tudo escrito, é como se fosse um livro. Só que nesse caso, filmando a tela. Isso é um exemplo de infoproduto. Só que uma coisa é quando você fala, eu quero aparecer assim, vou fazer assim, legal, não quero mostrar minha identidade muito para as pessoas, quero me preservar bastante. Você pode. Agora, a partir do momento que você quer meter a cara, pôr a cara tapa, pôr o rosto na câmera e fala para mim, opa, acho que o Instagram caiu. Pera aí, gente. Aí, acho que voltou. A partir do momento que você fala que você quer pôr a cara na câmera, mas tem medo, tem vergonha, aí é outros 500. Aí a coisa é outra, o bicho pega, você tem que fazer o quê? Você tem que entender o porquê que você não quer, por que você está com medo. Que complexo é esse que não deixa você... que medo é esse que não deixa você se pôr nas frente das câmeras? Aí você precisa de ir pro desenvolvimento pessoal, mas falar que você não tem conteúdo, eu garanto que você tem. Eu garanto que você tem. Você já passou por alguma experiência, mínima que seja, que outras pessoas já passaram ou passam e nunca conseguiram se livrar dela. Entendeu? Então você tem que pegar essa experiência, por mais simples que seja, e você pode sim fazer um negócio dessa experiência. Por exemplo, por que eu gosto muito do desenvolvimento pessoal? Porque eu entendi, primeiro, passei por muita coisa emocional. Que para você pode ser coisa simples. Para mim não foi, foi pesado. Então, eu falei, vou procurar estudar sobre desenvolvimento pessoal. Acabei de cair de paraquedas nisso, mas... Procurei. Olha, olha o que o Milionário Digital está falando. Eu tenho medo de falar na frente das câmeras. Mas de onde que vem esse medo? Entendeu? Porque aprenda uma coisa. Você não tem medo de falar na frente das câmeras, nem de... falar em público, você tem medo de falhar, é diferente, você tem medo de errar na frente das câmeras, você tem medo de que as pessoas te rejeitem, não é um medo de falar, entendeu? Você não tem medo de falar, porque você fala, simples assim, você fala. O medo é de você gravar um vídeo, colocar no YouTube e alguém fazer um monte de comentário. Cara, você acha que... Ai, meu Deus do céu, você acha que nunca falaram mal de mim? Nossa, teve uma vez que o cara me detonou num comentário de um vídeo no Facebook, disse que eu era ladrão, que eu era estelionatário, que eu tava roubando e que eu tinha bigodinho de carroceiro. Eu até tirei o bigode pra vir pra live aqui hoje. Entendeu? Aí você entra pra ver o perfil do cara, só besteira, cara com a vida toda arregaçada, pelo menos aparentemente ali. Entendeu? Aí como que um cara desse quer falar? Só que tem um cara te criticando, mas tem 10 te agradecendo no comentário, dizendo, cara, o conteúdo que você fez foi maravilhoso. Agora você precisa de pegar isso, porque isso é uma trava, é um bloqueio que você tem. Então você tem que tirar isso. Você tá vendo? A gente vai falar de negócios. Só que não adianta falar de negócios ou de desenvolvimento pessoal sem falar de falar de negócios sem falar de desenvolvimento pessoal. Você precisa falar. Primos querem fazer um produto de games. Cara, legal. Legal. Cara, é simples. É simples de você fazer. Assim, é simples. Não é fácil? Não. Porque você não vai fazer qualquer porcaria. Mas é simples de você fazer. Fica até o final da live que você vai ter uma oportunidade, tá? Então, não tem como você separar uma coisa da outra. Mas se você alinhar o conhecimento que você tem com o desenvolvimento pessoal, entendeu? Que é muita coisa que a gente ensina dentro do Clube Inabalável, que é um clube tipo um Netflix do desenvolvimento pessoal, do qual eu sou criador. Se você pega e você se desenvolve pessoalmente e sabe como criar um produto ali passo a passo, entender o que a sua audiência quer, você consegue fazer com o conhecimento que você tem, sem acrescentar praticamente nada. Tá? Tem pessoas simples, simples, simples. Você entra em plataformas de produtos digitais, você vê pessoas vendendo coisas simples. Você olha assim e você fala: caramba, como é que esse cara tá vendendo esse produto? Por quê? Porque você olha e você fala assim: não, cara, isso aí eu sei fazer de letra.
Só que você sabe fazer de letra, mas tem 10 mil pessoas que seguem o cara no Instagram que não sabe fazer aquilo. O que que ele fez? Pegou, fez um produto de 5 vídeos, hospedou numa plataforma e vendeu a R$ 100. Aí ele pega aquele dinheiro, investe em publicidade, e aquela publicidade vai gerando novos seguidores para ele, que vai fazendo você crescer muito e muito mais os seus seguidores ali, a sua plataforma de, ou a sua base de dados. E aí o que que você faz? É vendo todo dia, todo dia. Agora, como eu disse, é simples, mas não é fácil. É simples, mas não é fácil. Então, primeiro ponto dessa live: você tem que entender que você tem que se atrelar a desenvolvimento pessoal. Senão, você não vai se desenvolver para lançar e nem criar um produto. Segundo, tá? Segundo, você tem que entender que você já tem o conhecimento. E vamos abrir um parênteses aqui. Imagina que você não tenha o conhecimento. Imagina que você não tenha o conhecimento. Bom, antes, deixa eu falar um negócio. O Milionário Digital, cara, se você quiser colocar um pouco mais sobre questão desse seu medo, eu vou falar um pouco, tá? Eu falo um pouco, eu discorro. Às vezes tem gente que também que tá com o mesmo medo. Eu falo um pouco sobre isso. E do Primos também, tá? Falem um pouco mais ou menos do produto, mais ou menos, que eu posso tentar ajudar aqui na live aqui. Outra recomendação para vocês, eu não sei se vocês já estão no grupo do WhatsApp, onde eu mando conteúdo. Clica aqui, ó, no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo, e você vai entrar no grupo do WhatsApp. Lá eu mando conteúdo. Cara, segue no Instagram, é conteúdo, cara, é conteúdo. Eu já estou batendo só no Instagram. Cadê aqui, ó? No Instagram, 900. Cara, já vou bater 1.000 publicações. Mais 950 publicações. Tá? Então, lá tem conteúdo. Então, mas aqui, abrindo um parênteses aqui, do que eu ia falar, você pega, tá? E você tem um conhecimento. Mas vamos supor que você não tenha. Caramba, tá caindo toda hora o Instagram. Vamos supor que você não tenha o conhecimento. É uma hipótese. Você não tem. Você fala, meu, não tenho conhecimento, não sei como fazer nada. Aí, mas você diz o seguinte: mas ó, eu quero trabalhar, a minha paixão seria trabalhar com psicologia, por exemplo. Mas aí, não, vamos pegar um outro nicho mais fácil, porque nicho de psicologia, cara, tá caindo direto o Instagram. Pera aí, gente. Eu acho que eu vou ter que tirar aqui, deixa eu ver. Vamos pegar um outro nicho mais fácil. Nicho de emagrecimento. Nicho de emagrecimento. Vou te dar um exemplo. Duas coisas aqui envolve. Nicho de emagrecimento, ele vai ser um nicho bom, por quê? Porque você pode ser a persona transformada. Então você é o quê? A pessoa que passou pela experiência, aprendeu um método, desenvolveu um método, sabe como aplicar esse método na vida de outras pessoas e você pode vender isso. Isso é um ponto. Com base no que você não tem o conhecimento, igual eu falei, se você pega um livro, eu não vou ter nenhum livro aqui de nutrição. Eu não vou ter. Você pega um livro sobre nutrição, sobre emagrecimento, lê 4 ou 5 vezes o mesmo livro, domina aquele conteúdo. Dominou aquele conteúdo, o que que você vai fazer agora? Vai começar a produzir conteúdo na rede social. Isso eu estou colocando com base que você não tem o conhecimento, então você foi atrás. E aí você vai pegando alguns mitos, vendo o que funciona, o que não funciona, você vai pesquisando e você vai agregando ao seu saber e você está produzindo conteúdo. Então você pegou lá o primeiro capítulo do livro, você aplicou 10 coisas, viu que 6 funcionam e outras 4 não. O que que você vai fazer?
produzir 6 vídeos. E vai soltar um por semana no YouTube, um por semana no Instagram. Instagram tem que ter mais frequência, tá? É, mas um por semana no Facebook também tem que ter mais, tem que ter mais frequência também o Facebook. Mas no YouTube você pode soltar um por semana. Aí você pega esse conteúdo e agora você vai começar a perceber que você tem pessoas engajando com você. Então você era o cara que não tinha conhecimento nenhum, tinha medo da crítica, por quê? Porque não dominava o conteúdo, tá? O milionário digital. O medo da crítica também vem disso. Você não se conhecer o suficiente, não ter autoconfiança o suficiente e você não dominar o assunto suficientemente, tá? Aí você fica com medo. Por que você fica com medo? Porque você o medo, aí volta para aquilo que eu falei antes, é de falhar. Você fica com medo de falhar ali na hora. Entendeu? Na hora de produzir o conteúdo, falar uma besteira. E, cara, se falar, você tá aí para aprender. Mas aí você começa a perceber que você sabe mais do que a maioria das pessoas. Aí você fala, caramba, eu não tinha conhecimento. Mas agora eu tenho mais do que a maioria das pessoas. Por quê? São coisas simples. Eu li um livro, aprendi e tô ensinando. Isso eu tô falando de forma simples, tá? Para você bem escrever um e-book a respeito do que você entendeu e do que você aplicou na sua vida. E você desenvolver ali 5 dietas que eu aprendi, apliquei, melhorei e deu resultado. Aí você vende um e-book a R$10 no Hotmart, Monetize, Eduz, no Mercado Livre, a R$10 na Amazon. Só que aí você tem que deter os direitos. Então você tem que escrever de maneira que você seja o autor ali. Você entendeu aquilo, tá? Para a Amazon já é mais complicado. Mas você pega e você traz aquele conteúdo. Cara, você leu um livro, você não tinha conteúdo nenhum, você leu um livro e agora você sabe mais do que a média das pessoas. Isso, essa é a mágica do conhecimento. Tudo bem, tem, né, vamos pegar a pirâmide, tem os caras bons, os tops, pessoas boas e a bagaceira ali embaixo, ali, os caras ruins, entendeu? Cara ruim, só ensina porcaria. Que aí você tem que tomar cuidado com esses caras. Mas, na maioria das vezes, é simples você adquirir o conhecimento. Simples, tá? É simples. Então, esse é um dos pontos, tá? Você pode adquirir o conhecimento se você não tiver. Agora, como você faz isso? Vamos colocar aqui que você... Ó, o Alberto colocou aqui, ó. Trabalho na rua... empreendendo, mas tive medo, provavelmente da primeira vez, né? Até viver experiência com as pessoas na rua. Por quê? Porque o medo ele vem do seguinte, como... O medo não é você pegar ali o produto para vender na rua. O medo é, quando eu oferecer o produto, eu peguei o produto, eu ofereci, qual que vai ser a reação da outra pessoa? E aí é que vem o controle emocional. Se você não sabe se controlar, você se fecha. Cara, se fechou, já era. Entendeu? Então, o seu medo não é, um medo seu, de você falhar. O medo da rejeição, nesse caso. Mas depois, cara, é isso aí. Depois que tive a experiência com as pessoas nas ruas, isso muda. Tá? Isso, o menino falou para mim colocar os comentários. Dá para pôr aqui, ó. Essa aí foi a pergunta do milionário digital, tá? Tá, então, vamos continuando lá. Então, eu vou colocar agora, pra gente continuar a live, eu vou simplesmente colocar aqui você tem o conhecimento. Então, você tem um conhecimento. Como que você vai criar o seu produto agora? Vamos começar pelo que eu acabei de falar. Produção de conteúdo. Tá? Produção de conteúdo. Mas antes da gente continuar, põe para mim aqui embaixo o que é que você tá achando dessa live. Quem tiver no Instagram, vai pro link na biografia, clica lá, vai pro WhatsApp e vem aqui pro YouTube, tá? No link da biografia você vai entrar num grupo do WhatsApp e lá você vai ter o link para poder vir para cá pro YouTube, onde você vai poder fazer perguntas, tá? Coloca para mim aí quem tá no YouTube e no Facebook, tá? O que é que você tem aí achado? O que a live está agregando de valor para você até agora?
Tá? Se você tiver alguma dúvida aí, já coloca também. Estou aprendendo muito. Legal. Muito boa. Show, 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 show. Show, cara. Gente, muito, muito gratificante isso para mim, tá? Foi meio, não meio que em cima da hora, mas a gente estava preparando as lives, tá? Deixa eu colocar água aqui. A gente estava preparando as lives, eu e o Pedro. Pedro tá aí nos comentários. Dá um salve aí, Pedro. Pedro tá me ajudando bastante aí nos negócios. É um cara que eu recomendo também vocês seguir, tá? Muito bom. Cara é fera. E eu fico muito grato, tá? Todos vocês aí, você que tá no Facebook, no Instagram também, apesar que no Instagram os comentários estão desativados, mas no Facebook também, muito obrigado. Muito obrigado, gratidão. Ó o Pedro aí, ó. Então, assim, contando como base que você já tem o conhecimento, o que você vai precisar agora é fazer o quê? É produzir conteúdo. Entendeu? É produzir conteúdo. Produzindo conteúdo, você tem que entender algumas coisas. Vamos lá, essa é a etapa para você criar um negócio na internet, tá? Produzindo conteúdo. Obviamente, dependendo do nicho, vão ter que ter algumas adaptações, mas a grosso modo, é o seguinte: você vai pesquisar de 5 a 10 dores, tá? Que o seu cliente tem. De 5 a 10 dores que o seu cliente tem. E você vai produzir conteúdo em cima dessas dores. Então, você vai produzir vídeo. Eu gosto de fazer em todos os formatos, tá? Principalmente usando o Instagram, que é onde eu posso colocar vídeo, stories, que é praticamente uma novela, os vídeos curtos, né, do próprio Instagram, e imagem, tá? Você pode também fazer por e-book, tá? Que é livro digital, e usar como isca digital. Mas você vai produzir conteúdo. Então você vai pegar de 5 às 10 maiores dores. Tá o Alberto aqui, eu não tô vendo imagem, mas eu acho que é o cabra que eu tô pensando que é. Mas ele fez na rua, um dos negócios dele, sabe aquelas essências de cheirinho de carro? Tem até aqui. Ele vende. Eu não tenho muito conhecimento, com medo de dislike. Pode ficar tranquilo que você vai aprender muito. Fica aí, milionário digital. Produto. Então, a gente estava conversando do seguinte, estava conversando com ele o seguinte. Imagina que o cara pega um produto daquele, algumas essências daquela, o cheiro diminui a ansiedade. Não sei se você sabe, isso é comprovado cientificamente. Tem pesquisas sobre isso. Entendeu? Essência de camomila, erva cidreira, essas essências, o cheiro dela, principalmente bem concentrado, diminui, ela calma você. Imagina que você pegasse uma dessas dores, ansiedade, e você vendesse um produto de cheiro aromatizante. No seguinte, ó, pesquisas comprovam, uma headline, uma copy simples, pesquisas comprovam que a essência de camomila, era camomila? Mas vai, vamos pegar essa, que a essência de camomila diminui a ansiedade, deixa você mais calmo, diminui o estresse. Aí você grava um videozinho, pode ser você falando, uma pessoa te vendo, ou conforme você vai falando, vai aparecendo as letras ali. E aí você fala o seguinte: você já parou para pensar, e você já parou para pesquisar, né? Para ficar, não seria muito a palavra ideal, mas para pesquisar sobre aromatizantes que diminuem a ansiedade. Aí você fala, a essência de camomila é uma dessas. Pessoas que sofrem disso, ansiedade, estresse, ansiedade no trabalho, foi comprovado cientificamente que elas, pendurando um frasquinho de essência ou deixando em cima da mesa, que ao longo de 2 a 3 semanas a ansiedade delas diminuiu em 30%.
Se você vai estruturar a copy muito mais, tá? Em 30%. Você pega, põe pessoas que sofrem de ansiedade. Google, aí é Google, cara. Aí é Google porque é o clique certo. Google, o cara clica e compra. Aí, ó, presta atenção. Um cheirinho, tá? De carro aromatizante, naquele formato. Que o meu não tá aqui. Mas aromatizante, você criou uma copy em cima de uma dor da pessoa. Aí o cara usa, aí ele comprova, ele fala, não, cara, realmente, o cheiro diminuiu minha ansiedade. Automaticamente, travou. Tá bom, eu acho que travou foi tudo, então, por causa que o Instagram também tinha travado. Vê se voltou aí. Voltou normal? Fala pra mim aí quando voltar. E aí, voltou? Bom, aqui no meu retorno aqui, gente, não travou, tá? No meu retorno aqui, não travou. Quando voltar normal aí, vocês, por favor, aí avisam, tá? Eu vou encerrar o... Vamos continuar. Aí você pegou e você foi pro Google. Clique certo. O cara foi, testou a essência, viu que a essência, pro propósito dele, diminuir a ansiedade, é ótima. Um produto simples, colocado em cima de uma dor. Você viu o exemplo? Colocado em cima de uma dor. Então, essa é a primeira coisa. Você tem um conhecimento, você vai identificar do seu público-alvo, do seu cliente ideal, quais são de 5 a 10 dores que ele tem e produzir conteúdo em cima daquilo. Por exemplo, eu produzo muito de desenvolvimento pessoal, apesar de eu falar bastante de negócios e empreendedorismo. E nesse novo treinamento, a gente vai falar bastante de negócios, mas também vai ter muito desenvolvimento pessoal. Mas se você entrar aqui, ó, no meu canal do YouTube, você vai ver que você tem inteligência emocional, tá? Relacionamentos, inteligência financeira. Por quê? São as maiores dores do meu público. É o cara que está passando, por exemplo, por dificuldade agora, porque perdeu, a esposa, ou porque bateu o carro, e o cara fica desesperado por causa daquilo. Não sabe se controlar emocionalmente. Então, aquele fala, o cara fala, peraí, o que é inteligência emocional? Aí ele vai para o meu canal no YouTube e ele vê um vídeo eu falando sobre o que é inteligência emocional. Eu estou tratando uma dor dele. Só que aí aquele cara fica bom na inteligência emocional, então ele sabe se controlar. Mas ele não sabe 100%, por quê? Porque ele não tem inteligência financeira. Então ele gasta desenfreado. Quando ele gasta desenfreado, é falta de inteligência emocional no lado financeiro. Então ele vai para o meu canal no YouTube e ele vê um vídeo falando sobre aquilo. 5 passos para prosperar, o que é dinheiro, formas de você se aposentar mais cedo, o que é renda passiva, renda ativa, por que bolsa de valores não enriquece ninguém. Então ele olha e ele fala, pô, ali tem conteúdo. Ele fala, caramba, ali tem conteúdo. Então eu estou tratando das dores. De negócios, a mesma coisa. Por exemplo, criar produtos digitais é uma das dores de quem quer criar produtos digitais. É uma das dores. Porque a maioria das pessoas querem viver de internet, mas não conseguem viver de internet. Por quê? Porque elas não conseguem produzir algo atrativo o suficiente para a audiência. Entendeu? E isso é um problema, tá? Então, você pegou aqui, ó, 5 a 10 dores do seu cliente, do seu público-alvo. E agora você vai ensinar. Beleza? Você pode ensinar de vários formatos. Se você quiser aparecer, não é por medo. Se você quiser aparecer, vídeo é o melhor. Por quê? Porque gera conexão. Mas, no mínimo, sua imagem. Mas, se você também não quiser aparecer, existem formas de você não aparecer. Tranquilo.
Agora eu quero que você coloque nos comentários aqui embaixo para mim ou aqui do lado aqui no chat o que é que você entendeu. E se você entendeu o que eu estou te falando até aqui. Você entendeu? Põe aí, só sim ou não. Entendi? Sim? Não? Você entendeu que o conhecimento é relativamente simples e fácil de você adquirir e que para você iniciar um negócio, você precisa definir um nicho. Nicho é a, digamos assim, a carreira que você vai seguir. Como eu dei um exemplo, emagrecimento é um nicho. Então, eu vou trabalhar com pessoas que querem emagrecer. Esse nicho vai ser diferente do Primos Minecraft Games aqui. Por quê? Porque o cara que quer emagrecer não vai no canal dele. Assim como que o canal dele é de games, ele não vai no meu canal, que é para quem quer emagrecer. Entendeu? Aí você vai pegar conteúdo de 5 a 10 dores e vai produzir conteúdo em cima dessas dores. Gratuitamente, Facebook, Instagram, YouTube, ensinando como você resolve essas dores. Até aqui, você entendeu isso? Põe para mim nos comentários aí enquanto eu tomo água. Sim. Sim. Sim, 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 sim. Bom. Ótimo. Ótimo. Danilo colocou aí sim também. Show, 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 show. Então, você está vendo que é relativamente simples? Mas calma que não é tudo uma mil maravilhas, não. Relaxa, tem tempo, tá? Se você for pegar o meu primeiro vídeo, acho que no YouTube, esse, se eu não me engano, é o meu segundo canal. Meu segundo é meu terceiro canal, porque eu perdi dois ou foi três canais que eu perdi. Meu Instagram, acho que a minha conta é de 2015. 15 vai 2016, tá? Meu canal no YouTube, esse último aqui agora é 2015, se eu não me engano. Facebook, já perdi duas contas do Facebook lá e bloquear sem motivo aparente, você recorre. Aí eles falam, ah, sua conta foi bloqueada. Simples assim, não dão satisfação, não dão nada, e isso você segue nas políticas. Então não é tão fácil assim, tá? Não é mil maravilhas, mas presta atenção. Então, você entendeu como produzir o conteúdo e focar nas dores. Aí você pergunta, poxa, se eu adquirir o conhecimento, para que que eu vou dar aquele conhecimento de graça? Primeiro, você não vai parar só nesse conhecimento, você vai ficar adquirindo conhecimento, isso é normal. Depois que você vê as portas que se abrem quando você tem conhecimento, você nunca mais quer parar de adquirir conhecimento. Tá? Simples assim. Segundo, esse conteúdo gratuito é para provar que você tem conhecimento, o mínimo que seja para poder ajudar aquela pessoa que vai se tornar o seu possível cliente. Porque imagina uma coisa, você não compraria nada de alguém que nem no conteúdo gratuito ele sabe explicar da melhor maneira ou de uma maneira convincente, no mínimo. Entendeu? Por quê? Porque senão você olha e você fala assim, cara, não tem como comprar alguma coisa desse cara, nem no gratuito, nem no simples ele consegue explicar. Ele não sabe do que é que ele está falando. Como que eu vou pagar 1.000, 2.000, 3.000, R$ 4.000 num treinamento com um cara desse? Entendeu? Não, não dá, não tem como. Então, esse conteúdo gratuito, ele é para gerar autoridade para você, para gerar valor. Então, aqui você já tem um negócio, cara, digital. Se você não parou para prestar atenção, você já tem um negócio digital aí. Você já tem. Ó, o Alberto colocou aqui, adorei essa cara do Camomila. Então, cara, é assim, cada essência nessa questão, se você for procurar, são essências naturais. Se você for pesquisar, ela tem um efeito no ser humano. Cada essência. Entendeu? Porque uma coisa é você chegar para vender a essência e falar, ó, essa aqui é cheiro disso, cheiro daquilo, cheiro daquilo. Outra coisa é você chegar com as essências, e você fala, não, ó, essa daqui é para combater a ansiedade, essa daqui é para combater o estresse, um exemplo, essa daqui é para quem tem alergia a pó. Você põe ela na sua casa lá, mesmo com pó, ela, sei lá, ela diminui a alergia, não sei. Bom, assim vai, você tem que pesquisar, né? Eu sei de algumas só. Então, isso é diferente.
Cara, você não está vendendo a essência, você está vendendo o benefício da essência. A essência é uma consequência. Ela vai te pagar a essência e a ponte para ela chegar no objetivo dela, que não é só cheirar um perfume. Cheirar um perfume, ela pega o dela e põe lá na casa, põe no carro. Agora, quando o cara compra 10 essências de camomila para pôr no carro, porque ele sabe que a ida dele de casa para o trabalho e a volta vai deixar, ele vem todo ansioso, estressado, vai diminuir aquele cheiro, a hora que ele abrir o carro, que ele sentir aquele cheiro. Aquilo vai diminuir a ansiedade dele, ele vai se sentir mais calmo. O cara compra o benefício e compra quantas vezes for preciso. Por quê? Porque o que vale 10, 20, 30, 40, R$ 50 um vidrinho de 30 ml de essência ou a ansiedade dele diminuir, ou o estresse dele diminuir, o que vale mais? É você colocar pro cara o benefício, tá? Aí, ó, qual que o Pedro já colocou aqui, ó? Pedro colocou o seguinte: já bloquearam 3 contas minhas no Mercado Livre. Cara, você acha que é fácil? O cara tinha tudo estruturado, quebrou. Quebrou. Se o cara tinha dinheiro ali, às vezes até perde. Montou outra, quebrou. Montou outra, quebrou. Então, se você parar para pensar, tudo que a gente já falou até aqui agora, nesses 48 minutos, você já tem um negócio digital. Você já tem, assim, de longe, você já tem. Você já tem um negócio digital. Agora, é o seguinte: você tem conteúdo, está produzindo conteúdo e está atraindo pessoas para o seu jardim, está atraindo pessoas para o seu Instagram, Facebook, YouTube, você está atraindo pessoas para os seus grupos no WhatsApp que você monta lá para ensinar conteúdo. Você está atraindo essas pessoas. Essas pessoas automaticamente vão começar a dar sinais de dificuldades em certos assuntos, digamos assim. Então, por exemplo, você vai ter uma dificuldade no caso de emagrecimento, pegando esse mesmo exemplo, com pessoas que têm dificuldade para perder rápido, outras que têm dificuldade na questão que perde muito rápido, mas ganha peso muito rápido também, outras que são casos mais graves, que aí é só caso médico mesmo, e aí vamos supor, você não é médico, você é um cara que ensina um método que você aprendeu. Se é um homem, uma mulher que ensina a emagrecer porque você emagreceu, passou pela transformação. Então você não vai fazer uma cirurgia, cara. Então aí só com a ajuda de um profissional. Só que você vai vendo. Aí você vai pegar produzindo conteúdo, produzindo conteúdo. Você vai chegar para sua audiência e falar: gente, vocês gostariam? Cara, esse aqui já é um nível mais avançado, tá? Vocês gostariam de um treinamento onde eu ensinaria passo a passo, passo a passo, a como você emagrecer de forma simples, natural, no que diz respeito a você não vai passar fome e você manter o peso. Agora, por que esses aspectos? Por quê? Porque você viu que a sua audiência, um exemplo. Um dos medos dela é emagrecer passando fome. Outro é emagrecer devagar e de forma ali não na, ou se emagrecer rápido e de emagrecer de uma forma não natural, de uma forma que prejudique. Que as pessoas têm medo também. Poxa, eu vou aprender a emagrecer, mas e se essa forma que ele está me ensinando prejudicar? E a outra? Depois que emagrecer, não ganhar peso rápido. Você pega e você fala: eu vou ensinar tudo isso para você dentro de um treinamento. Esse treinamento vai custar, eu ainda não tenho preço. Mas você gostaria de participar de um treinamento desse e pagaria por ele? Você vai colocar lá na pesquisa do Instagram. As pessoas vão falar: ah, sim, ah, não. Aí você vai fazer a seguinte pergunta: por que você gostaria de um treinamento desse? Ah, porque vai resolver isso na minha vida, vai resolver aquilo, ou você pode também fazer a outra pergunta, ou as duas: o porquê que você não gostaria de um treinamento desse? Ah, porque eu acho que não funciona, porque eu acho que não funciona para mim. Aí você vai identificando crenças e objeções.
Você vai pegar aquela resposta das pessoas e vai fazer, sabe o quê? Produzir conteúdo. Produzir mais conteúdo. E matando aquelas objeções. Vai chegar uma certa hora que você vai falar o seguinte. Isso você pode fazer, cara, em um mês, tá? Isso que eu tô falando, em um mês. Mas você pode fazer também em 6 meses, em 1 ano. Tá? Mas em 30 dias você pode fazer isso. Se você quiser começar hoje, você pode, durante 7 dias, buscar o conhecimento. 7 dias, produzir conteúdo. 7 dias, nutrir a audiência. 7, 14, 21. E mais 7 dias aí, você fazer todo o seu lançamento. Tá? Simples assim. Aí você tá matando a objeção. Você chega e fala, gente, eu vou dar um treinamento ao vivo de 4 aulas, 1 mês, 1 por semana. E nós vamos acompanhar juntos a evolução. Vão ser só para 10 homens, 10 mulheres, para 10 pessoas, e vai custar R$50 a inscrição. Como vai ser entregue esse produto? Você vai hospedar na plataforma, você vai pagar na plataforma, ou PagSeguro, o que for. Você tem garantia de 30 dias. Daqui 7 dias, depois que eu abrir a inscrição, tá? Lembre-se, 10 pessoas vai fechar a inscrição. 10 pessoas fecham a inscrição. Então, bateu lá 10 alunos, eu vou fechar o carrinho. Você tem que ser rápido. Você está gerando escassez com isso. Você tem que ser rápido. Eu vou pegar esse conteúdo e eu vou ensinar para você no Close Friends do meu Instagram. Cara, no Close Friends? É, no Close Friends. Então, a gente vai todo dia ter 3 lives no Instagram. Uma às 6 da manhã, 7 da manhã, 5 da manhã, sei lá. Uma meio-dia, 2 horas, sei lá. Você vai definir com a sua audiência. Você tem que conversar com eles para ver isso. E a outra às 8 da noite, 10 da noite, não sei. Para quê? Durante esses dias, um dia na semana, mais 3 lives nesse dia. A gente vai acompanhar durante esse mês a evolução de vocês. Então, eu vou passar o treinamento. Pá, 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 pá. Toda semana a gente vai acompanhar. Fulana de tal, quantos quilos você perdeu essa semana? Olha, eu perdi 2 quilos. Fulano, você perdeu quanto? Ah, eu perdi 0,5 quilo só. Opa, fez o exercício como? Ah, fiz assim, peraí, você fez errado. Você deveria ter feito isso e isso. Olha, cuidado com a sua dieta, cuidado com o que você está comendo, cuidado com isso. Olha o horário que você está fazendo exercício. Isso é um horário muito ruim. Você não queima direito. Tem tudo isso. Aí, o que você está fazendo? Você está entregando, cara, um conteúdo. Uma porcaria dessa. Simples. Você criou um negócio digital. Olha, meus parabéns. Você criou um negócio digital. Simples, simples. Eu fico vendo esses caras, 4, 5, 10, 8, 20, 30 mil vendendo treinamento para falar porcaria. Para falar porcaria. Por quê? Porque os caras pagam lá 5, 10 mil, vai, R$1.000 para ouvir isso que eu tô te falando. Tudo bem, tem treinamentos que são bons, tem treinamentos que são ótimos. Também dou treinamento sobre criação de produtos digitais, tá? E lá a gente esmiuça muito, eu pego os alunos, eles falam sobre, por exemplo, as dificuldades específicas deles, igual o Milionário Digital aqui falou, igual os primos aqui falou, entendeu? Igual o Alberto comentou. E aí, eu vou explicando, pegando, falando, olha, fulano de tal, na live mesmo, assim, a live que eu faço fechada, ó, fulano de tal falou que tem esse problema. Vamos tratar, gente. Põe nos comentários aí como você enfrentou esse problema, se você já teve. Qual dica você poderia dar para ele? Então, vamos lá. Olha, eu vou conversando sobre isso, conversando sobre aquilo. A gente vai vendo, intercalando, comentando. Isso vai fazendo o quê? Vai fazendo com que a comunidade se fortaleça. E aí, sim, você vai ensinando de uma forma simples e concreta, mas ensinando o que funciona. Cara, você já criou, mano, um negócio digital aqui no que eu te ensinei. E demorou muito? Não. Como eu falei, em 30 dias você põe no ar. Em 30 dias você põe no ar. Obviamente, dentro dos treinamentos, falando de novo, por exemplo, do meu,
Eu explico muito. Eu vou falar sobre nichos, vou te dar exemplo de nichos. Por quê? Porque às vezes, por exemplo, igual o Primos aqui falou a respeito de games. Ele falou especificou um game. Não vou dar o nome por causa de patrocínio, mas especificou um game. Talvez o YouTube bloqueie. Já aconteceu algumas vezes, tá? Então, ele falou sobre games é um nicho grande, é um mercado de massa. Quando ele especifica, igual ele especificou aqui, o game que ele falou, ele nichou. Entendeu? Por exemplo, o Milionário Digital. Cara, mercado digital é um mercado de massa. Quando o cara especifica um nicho do, por exemplo, ensinar violão, ele especificou. Então, eu falo de nichos dentro dos treinamentos, porque você vai ter exemplos ali para cada um. Porque às vezes eu falo pro cara, olha, cria um produto digital. Ele fala, tá, eu sei tocar violão, sei tocar piano, sei fazer tudo isso. O que que é esse negócio de nicho? Ah, não, eu vou te ensinar nicho. Nicho é isso, nicho é aquilo, igual eu tô te ensinando. Nicho é um mercado específico de pessoas que possuem a mesma necessidade. Simples, isso é um nicho. Só que aí você paga 5 mil para o cara te ensinar isso. Entendeu? Tudo bem, tem treinamentos que são bons. Eu já fiz treinamentos, sim, de 8, 10, 15 mil reais, tá? Eu já fiz treinamentos bons. Que o cara ensina, não você só criar um negócio digital simples. Ensina você abranger um mercado, sim, gigantesco. Tá? Não é à toa que eu tenho livros na Amazon, tenho um clube de assinatura que é um Netflix do desenvolvimento pessoal. Vamos lançar daqui a alguns meses uma espécie de Netflix só para conteúdo digital no que diz respeito a negócios. Tem os treinamentos, tenho palestras, eu não gosto muito desse nome, consulta, parece pai de santo, cara. Mas sessões de coaching e assim vai. Entendeu? Então eu abrangi muito o mercado, mas eu sei dos nichos, eu entendo do que eu estou falando. É diferente de um cara que está aproveitando só o mercado. Entendeu? Por exemplo, mercado de afiliado. Mercado de afiliado é um milionário digital que eu vou te falar aqui. É um mercado gigantesco e milionário, multimilionário. Poderia dizer até bilionário. Entendeu? Mas você tem que usar o nicho. Senão, cara, já era. Se você não usar o nicho, não tem resultado. Mas pegando a deixa, afiliado é um tipo de negócio que você pode ter do qual você não precisa se expor. Entendeu? Você não precisa se expor. Vou dar um exemplo para você. Conheço gente que ganha muito dinheiro fazendo, sabe o quê? Pegando vídeos, especificando aqueles vídeos, falando sobre produtos, sem aparecer ali escrevendo, com legenda, sei lá, áudio só. Falando sobre produtos. Aquele cara vai no Hotmart, Monetize, Eduz da vida, pega o link, ou no Amazon, pega o link, coloca nos comentários lá, ou na descrição do vídeo. Pega o vídeo, patrocina o vídeo, cresce, isso foi no começo, né? Cresceu o canal no YouTube, e aí começou a gerar muita procura do vídeo. Então, os caras assistem o vídeo, ele fala na descrição, tem um link para você saber mais desse produto. Vai para a página de vendas do produtor, e o cara ganha comissão, dormindo, sem fazer nada. É fácil? Não. O cara levou 4, 5 anos para chegar nisso, mas na constância. Na constância, trabalhando de dia e investindo dinheiro do bolso dele. Mas hoje o cara vive só de renda passiva. Só disso, fora outros investimentos. Então, esse é um exemplo. Entendeu? Esse é um exemplo. Agora, você pode pegar isso e você não pode, não, você pode não aparecer. Mas é um exemplo simples que com um vídeo você montou um negócio digital. Você tem que saber, obviamente, entender de hashtags, entender de descrição, SEO, um pouco, tá? Mas isso no Google mesmo você aprende. É colocar dinheiro para você fazer um Google Ads. Entendeu? Mas não é nenhum bicho de sete cabeças. Você pode aprender sozinho. Um treinamento é bom, por quê? Porque vai te ensinar o passo a passo específico. No Google você acha muita coisa assim, desconexa. Então você vai aprender uma aqui, você tem que ir em outro site para aprender outra coisa e assim vai. Aí para você juntar tudo da maneira correta, aí é difícil. Mas. Então você, cara, você criou um negócio digital com isso daqui. Vamos pegar outros aspectos aqui agora, tá? Me fala aqui nos comentários aqui se você entendeu o que eu disse até agora. Entendeu que com o que eu falei até agora
Você não precisa de mais nada para criar um produto digital? Põe aí se você entendeu. E se você tiver alguma dúvida, já coloca também. Cara, não é um bicho de sete cabeças. Tá? Não é. Mas assim, deixa eu ver como é que tá aqui os comentários. Sim, entendi. Sim. Beleza. Para mim não apareceu aqui no StreamYard, mas tá bom. Então você já tem, cara, com isso aqui que eu te passei, teu negócio digital. Entendeu? Então, se eu acabar a live aqui e você entender ela, acabou. Acabou, você tem um negócio digital. Aí você pode assistir ela 10 vezes e entender. Você monta. Mas vamos falar de outros aspectos de você montar um negócio digital. Então, até aqui, você aprendeu como você montou e você vendeu o seu negócio. Mas eu vou te falar de um conceito básico, lançamento. Isso que eu te falei, tá? De você produzir o conteúdo, fazer pesquisa no Instagram, falar, você, como eu disse, antecipar para sua audiência. Você antecipar para sua audiência. Conexão está instável. Você antecipar para sua audiência o que você vai entregar para ela. Isso a gente faz em lançamentos, tá? Que esse é um conceito também que você precisa entender. Isso a gente fala em lançamentos, tá? Então, o que você fez? Adiantar, falar para a audiência, eu quero fazer isso, quero fazer aquilo, esse treinamento, fazer uma pesquisa, matar objeções. Isso faz parte de lançamento. Isso faz parte de lançamento, tá? Aí você pega, você abre o carrinho, você fala, vai ficar 7 dias aberto o carrinho, você gera escassez. Tudo isso são elementos de lançamento. Eu vou te dar um exemplo de uma forma de lançamento que eu gosto muito, que eu acho que você controla muito, tá? Apesar de que eu devo usar isso muito para conteúdo, mas já usei para lançamento, hoje eu uso menos, mas uso mais para conteúdo hoje, que é você pegar e você direcionar as pessoas para grupos no WhatsApp, se comunicar com elas lá e fazer o lançamento lá dentro. Hoje muita gente está fazendo isso, tá? Por quê? Você tem o controle aqui do contato. Eu gosto bastante de pegar ali o telefone e tal, áudio, ligação, falar. Mas você pega o conteúdo ali, você tem um controle maior do que você vai falar. Você basicamente não depende, por exemplo, de terceiros, porque se amanhã ou depois o WhatsApp acaba, você pega o telefone e você liga. Só se o telefone acabar ou o cara trocar de número, aí você não tem acesso a ele. Mas o WhatsApp te dá uma forma de você a juntar um grupo, a juntar as pessoas num lugar só, uma forma muito mais simples e muito mais barata, porque é uma ferramenta gratuita. Aí você não precisa de gastar 100, 200, 300, R$ 400 por mês em ferramentas. Tá? Tem ferramentas que vão custar bem mais, mas você não precisa gastar em ferramentas, principalmente no início. Por quê? Esses primeiros lançamentos que você vai fazendo, você vai angariando caixa. Criando caixa. Para quê? Para você poder criar uma estrutura maior. Aí você vai investir mais em anúncios, aí você investe num webcam melhor, você investe num cenário melhor, num telefone para você fazer suas gravações, seus stories melhor. Entendeu? Então, esse é um exemplo de você fazer lançamento. Assim, cara, simples, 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 simples.
traz todo mundo para o grupo do WhatsApp e faz a comunicação. Gente, está aqui, ó, conteúdo, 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 venda. Aí eu vou te mostrar uma outra situação. Deixa eu ver um negócio aqui, peraí. Bom, deixa eu te mostrar aqui. Cadê? Peguei. Vou te mostrar um conceito também que é bom você ter isso no seu negócio, tá? Aqui, ó. Presta atenção aqui, hein? Você tem aqui, ó, a linha de lançamento. Linha de conteúdo aqui, ó. Tá? Essa linha aqui é conteúdo, tá? Essa linha aqui é conteúdo. Então você vai fazer isso, ó. Conteúdo, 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 lançamento. Então você colocou aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vídeos de conteúdo, vídeos de lançamento, depoimentos de pessoas falando a respeito dos seus produtos. E aí, o que você fez? Ofereceu para a audiência. Fez um lançamento. Aí, você vai fazer o quê? Produzir conteúdo. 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 Aí, você vai fazer um lançamento. Existem produtos que você pode deixar em funil perpétuo. Então, uma hora ou outra, você vai falar daqueles produtos. Ó, você tem que fazer isso, então. Eu tenho esse produto faz isso, ensina você a fazer isso. Básico, acabou. Lançamento, eu gosto particularmente de fazer de 2 a 3 vezes no ano, tá? De 2 a 3 vezes no ano. Tá bom? Isso é eu. Tá? Tem produtores aí que fazem uma vez. Tem produtores que fazem 2. Tem gente que faz de 3 em 3 meses. Tem gente também que abre, tipo, 1º de janeiro, fecha dia 7 e depois só em dezembro que abre. Pronto. Entendeu? Tem gente... Tá, isso que eu tô falando é conhecimento. Eu tenho conhecimento disso, tá? Tem produtores que abrem o carrinho, tipo, 5 da manhã e 10 da manhã ele fechou. Quem entrou, entrou. Quem não entrou, não entrou. Então, existem vários tipos de lançamento. Ó, o que o Milionário Digital tá falando aqui, ó. O ruim é não ter muita audiência. Então, aí, presta atenção no seguinte. O problema não é audiência, porque às vezes você confunde audiência com número. Agora, você prefere o quê? 10 mil seguidores, mas gente que não está nem aí para o seu conteúdo, ou você prefere 5 pessoas te seguindo, mas é cara que comenta todos os seus posts, compartilha, curte, faz parte dos seus treinamentos, paga seus treinamentos, fala bem de você, são advogados da sua marca. O que é que você prefere? Entendeu? Se você não quiser responder nos comentários, não precisa. Mas a diferença é, não é número, é qualidade. Qualidade da audiência. Por exemplo, tem grupos, tem esse último grupo que eu tô tendo no WhatsApp, quantas pessoas que ele tá? Cadê? Acho que é 13 pessoas. 11 participantes aí, ó. Nesse último grupo no WhatsApp, tá? É, falando isso, quem não faz parte do grupo, no grupo do WhatsApp ainda, aqui, ó, na descrição do vídeo, entra no grupo, tá? Então, você tem que saber de qualidade. Por exemplo, ó, no YouTube, no Facebook, a gente está com mais... No Instagram, a gente estava com mais, mas no Instagram parou, morreu. Pessoal, você tinha que trazer o pessoal para o Facebook aqui. Mas aqui, ó, no YouTube, aqui a gente está com 4 pessoas. A audiência estava com 5, diminuiu uma. Mas olha o tanto de comentário, olha as pessoas comentando. Então, a qualidade, ela é superior à quantidade.
É isso que você tem que ter em mente. É melhor você ter um cara só, um homem, uma mulher só te seguindo, porque realmente acredita no seu conteúdo, porque quer o seu conteúdo, quer estar perto de você como produtor, do que alguém que está ali, tipo, é um número. Simples, é um número. Números não põem dinheiro no seu bolso. Aprenda, o que põe dinheiro no seu bolso é a audiência qualificada, e você não pode ter medo, por exemplo, de falar sobre dinheiro nessas questões. Você está montando um negócio, você precisa falar de lucro. A gente tem que falar de lucro, né? Falando de... Quando vai falar disso. Então, a qualidade é o que traz o lucro. E a qualidade que traz o lucro, ela pode ser assim. O cara pode seguir você 10 anos e não comprar nada, mas é um defensor da sua marca, ele está ali consumindo. Quando aquele cara talvez tiver um problema que ele fala assim, só o milionário digital pode resolver, ele vai lá e compra. Então, presta atenção nisso. O que você quer não é quantidade, não é ter muita audiência, é não ter audiência qualificada. Entendeu? Aí, eu já joguei listas de e-mails fora, porque eram frios. Seguidores que, cara, não agrega nada, você vai lá e bloqueia. Entendeu? Só é um número lá, então é melhor bloquear. Canal no YouTube que tinha 5, 10, 20 mil inscritos, só que a audiência era ruim, não tinha qualidade, então você corta, você tira aquilo, tá? Então não confunda número com audiência qualificada. Então você pega e você cria esse produto digital com base no seu conhecimento e entrega. E aí você pode entregar, por exemplo, uma live, igual eu estou fazendo aqui. Você pode entregar conteúdo dessa mesma maneira. Você pode fazer venda através de lives assim, pode fazer lançamentos. Entendeu? Mas eu vou te dar um exemplo. Tá? Vou te dar um exemplo. Você juntou... Vou falar, continuar falando dessa qualidade da audiência, que é algo muito importante para lançamentos, é muito importante para ter um negócio digital. Por que que você faz os conteúdos e você escolhe o nicho? Justamente para você fazer isso. Para você separar a audiência em qualidade. Só que, obviamente, que se você jogar rede, por exemplo, anúncios, você joga rede, a hora que você for puxar, vem bota, vem pneu, vem um monte de coisa lá do mar. Vem garrafa. Como que você vai separar? Duas formas. Conteúdo e venda. Por quê? O cara que só está aqui para me sugar, um exemplo, pegar tudo que eu ensino gratuito e achar que só isso vai transformar a vida dele, beleza, ele não vai ter tanto resultado com aquele cara que chegar no final e falar, não, eu vou fazer o treinamento desse cara. Que aí é outra pegada. Então ele fala, não, vou fazer o treinamento. Com isso eu estou fazendo o quê? Quando eu dou a entender o seguinte, olha, eu vendo, quando eu faço venda, eu estou qualificando a audiência. Porque não vai ficar na minha audiência aquele cara... Obviamente, ninguém é obrigado a comprar, tem gente que vai te seguir, vai te recomendar e nunca vai comprar nada, isso é normal. Mas você não vai ter aquele cara que a gente chama de hater, ou seja, o cara que está ali só para encher as paciências. Por quê? Porque você tira esse cara, ih, mas esse maluco quer me vender. Pô, mas o produto do cara é bom. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Ah, eu não quero. Não, estou aqui só para encher o saco. Sai fora. E tem nossa, muita gente assim, Ó, o Pedro colocou aí, ó, muita gente assim. Só que é de graça. Não que você não aprenda nada de graça. Você aprende, obviamente, muita coisa de graça. Por exemplo, você pega um livro. O livro, ele te ensina. Por R$40, um livro desse? R$35, R$40. Você pega o treinamento do autor sobre isso, $5.000. Por quê? O cara te dá num passo a passo. O livro tem muita informação que você não pode pôr. Igual, por exemplo, eu estou escrevendo meu livro, Uma Mudança de Vida. Está em pré-venda já na Amazon já.
Só você pesquisar lá, uma mudança de vida ou Hermes Luiz, você vai achar. E não adianta eu falar, vou pôr tudo no livro, não tem como, cara. Eu li mais de 500 livros, só aqui deve ter uns 200 aqui, ó, ao redor aqui. Como que eu vou pegar tudo que eu aprendi nesses livros, treinamentos, com experiência de vida, atendendo pessoas, vendo pessoas, em um livro de 100, 200, 300 páginas, no e-book? Não tem como. Então não tem como, por exemplo, numa live só dessa, eu passar tudo que eu passaria num treinamento, assim como com você. Entendeu? Dando um exemplo aí do primo, do milionário, do Pedro, do Roberto que estava aqui, do Danilo. Outros que colocaram aí, comentaram também, Facebook, Rogério e tal, vocês não vão conseguir entregar tudo gratuitamente, nem que você quisesse, cara. Agora, num treinamento você entrega o passo a passo. Por quê? Porque no treinamento é onde você tem tempo de estruturar, é onde você, o cara só vai estar ali, porque ele vai pagar, então realmente ele está querendo aprender com você. Entendeu? Realmente ele está querendo aprender. Se realmente ele está querendo aprender, ele pagou, ele vai dar valor ao treinamento. Aí, quando ele mandar dúvida para você, ele não vai mandar dúvida boba, ele vai mandar dúvidas essenciais para ele ter resultado, porque ele quer ter resultado com o treinamento e você também quer ter resultado, quer que ele tenha resultado. É por isso, por exemplo, meus treinamentos. Tem treinamento meu que eu ofereço 30 dias de garantias depois ainda que o conteúdo entra no ar, e se o cara não tiver resultado mesmo depois, ainda eu devolvo o dinheiro. Tá nas páginas de venda. Entendeu? Por quê? Primeiro, confio no meu conteúdo. Segundo, eu não quero ninguém ali que não vai estudar o conteúdo. Eu não quero o cara para ser mais um número. Eu quero o cara que vai ser um case de sucesso. Vai ser aquele cara que talvez vai falar para mim, Hermes, apliquei e não tive resultado. Opa, beleza. Tal dia, sim, tal hora, a gente vai ter uma ligação comigo, com alguém da equipe, sei lá. E você vai explicar o que foi que você fez, que dúvidas você tem. E a gente vai te orientar numa consultoria, dependendo do treinamento, para você poder ter resultado. Porque se você não teve resultado, alguma coisa tem. E a gente tem que consertar isso no treinamento. Entendeu? Porque ninguém vai vender nada falso. Então a gente tem que consertar isso no treinamento. A mesma coisa você vai fazer, cara. Na hora de você ensinar o seu conteúdo. Não vou ensinar o conteúdo, não. Vou criar um negócio digital com meu conhecimento. Vou ensinar outras pessoas a viverem do YouTube da mesma forma que eu vivo. Poxa, eu fulano de tal, eu fiz o treinamento e não tive o mesmo resultado com o YouTube que você teve. Ah, mas há quanto tempo você está aplicando o treinamento? Ah, eu estou aplicando há uma semana. Não, cara, eu levei 10 anos. Eu levei 10 anos para desenvolver esse método. Algumas pessoas conseguiram em 6 meses, mas não em 7 dias, em 30 dias. Não. Você vai ter que se empenhar. Você vai ter que se empenhar para isso. Você está entendendo o que eu estou falando? Põe nos comentários aí se você está entendendo. Porque, cara, o que eu te passei aqui, você criou um negócio digital. Você criou um negócio digital e entendeu algumas nuances no negócio digital. Entendeu também alguns problemas que você tem com garantia, a respeito da pessoa não ter resultados, como você resolve isso de forma simples. Cara, você já criou um negócio digital. Acabou. Você economizou 4, 5 mil aí. Dependendo do treinamento. Você entendeu? Põe aí para mim aí. Deixa eu tomar mais água, porque a garganta já está seca. Aí, ó. Sim, sim. 1h20 de live. A gente vai encerrar. Tá, já. Ó, tô entendendo, sim. Tô entendendo, sim. Entendeu? E agora a gente vai para a última parte da lição. Para a última parte da lição. Porque não adianta só eu falar para você como é que faz se eu não faço. Não adianta eu vender só teoria, eu tenho que vender prática. Então é o seguinte, você está entendendo, correto? Agora eu quero que você coloque para mim assim,
Se você gostaria, põe assim, eu quero criar um negócio 100% digital ou 100% online. Põe aí. Se você realmente quer. Põe aí para mim aí. Facebook também. Quem tiver aí, põe aí também aí. Tá? Põe aí. Só se você realmente quiser. Que a gente vai para a última lição. Eu vou encerrar a live que está dando 1 hora e 22 minutos. Ó, o recorde, hein? Acho que a live mais longa que eu fiz até hoje foi acho que de 1 hora. De 1 hora aí, ó. Batemos um recorde. Palmas! Palmas, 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 palmas. Cadê os comentários aqui? Batemos mais um recorde. Tá, cara, é o seguinte. Presta atenção. Imagina que você tivesse um passo a passo. Um passo a passo aqui. Deixa eu até me ajeitar. Imagina que você tivesse um passo a passo. Um passo a passo assim, ó. Você entender tudo sobre nichos, você entender tudo sobre criação de conteúdo, formatos de conteúdo, você entender sites onde você pode fazer imagens profissionais de forma simples, ou onde você achar profissionais de forma barata para você poder fazer aquilo. Como você pode criar um produto digital e vender sem precisar de site, sem precisar de página, ou usar, por exemplo, algumas páginas que eu uso. Que são páginas gratuitas. Por exemplo, eu uso páginas profissionais, por dizer que são profissionais gratuitas. Você tem um limite de 3 páginas, mas muitos produtos meus são vendidos dessa maneira, sem eu gastar com aquilo, tá? Tem outros gastos e tal, mas imagina que você tivesse um passo a passo para você aprender como criar, como entender de nicho, como produzir conteúdo, como entender o suporte do seu produto, como fazer um marketing, como criar audiência, o melhor planejamento, dependendo do seu nicho, para você entregar conteúdo, qual seria a melhor forma, dependendo da plataforma de frequência de conteúdo. Então, por exemplo, o Instagram tem que ter uma frequência maior do que, por exemplo, o YouTube e do que o Facebook, entendeu? Como eu faço, por exemplo, para entender quando minha audiência quer comprar, por que minha audiência não está comprando, como fazer as perguntas da maneira certa. Imagina se eu tivesse um treinamento passo a passo para te pegar na mão e te mostrar de forma simples como você pode, em 30 dias, colocar o seu produto no ar. Ou menos até. Como você pode fazer um lançamento em 30 dias? A gente sabe, obviamente, que as coisas não funcionam da maneira que a gente sonha. Então, isso não quer dizer que, por exemplo, com um treinamento, com um passo a passo desse, ou com o que eu ensinei aqui na live, você, por exemplo, vai colocar daqui 30 dias um produto no ar e esse produto vai vender milhões. Não, não é assim. Mas há a maneira de você... Opa, peraí. De você entender da melhor maneira como você pode estruturar para que no longo prazo você vença. No médio, curto prazo você vença. Geralmente, quando são treinamentos mais completos, eu falo para os meus alunos o seguinte, olha, a média para você começar a ter resultados, mantendo constância, é 6 meses. Entendeu? No que diz respeito a você criar um produto, cara, em 30 dias você põe no ar. Tem toda a estrutura por trás, conteúdo, como o próprio milionário digital falou. Cara, e se a audiência é pouca? E se você não tem audiência? Imagina, você não tem audiência. Você vai começar do zero. Então, você leva 30 dias para fazer o produto. Mas e para você criar audiência? Você qualificar a audiência? Você vai levar 3, 2 meses? Se você tem, por exemplo, um caixa para injetar em anúncios, é mais fácil. Você precisa? Não, você não precisa. Você consegue começar sem investimento nenhum no negócio. Mas você precisa de um passo a passo. Você precisa de um treinamento. Você precisa de saber que, por exemplo, se você soubesse já fazer, você já teria feito. Entendeu?
Você tá vendo? Pega que isso aqui é uma aula, tá? Tô fazendo aqui o que eu tô falando, eu tô te ensinando. Entendeu? Então, é um passo a passo. Tudo você pode aprender no Google, você pode digitar no Google, mas isso garante que você vai ter uma estrutura, como por exemplo, essa que eu te mostrei, de você saber quantos conteúdos produzir até o fazer um lançamento, quando deixar um produto em funil perpétuo. Entendeu? Como, por exemplo, você pode escrever livros, e-books de 50, 100 páginas em 3, 4 horas sem você escrever uma palavra. Como? Você pode colocar o seu livro para vender na Amazon em menos de 30 dias. E se você já quiser hoje, você consegue hoje, tendo passo a passo, hoje. Você vai falar sobre videogame, você vai falar sobre mercado digital de afiliados, seu e-book, você vai vender lá R$5. Só para criar audiência. Hoje, imagina, pensa com você, o tanto que você iria crescer se você tivesse esse passo a passo. Pensa aí o tanto que você iria crescer como pessoa se dentro de um treinamento desse tivesse, por exemplo, inteligência emocional para você entender que vão ter momentos ali que você vai falar, putz, deu errado isso. E, cara, graças a Deus que deu errado. Parabéns por ter dado errado, porque essa é a única maneira de você aprender. Você viu que você agiu de uma certa forma com a sua audiência, fez um certo tipo de pesquisa, falou de uma certa maneira com a audiência e ela rejeitou. Opa, por que minha audiência não gosta dessa comunicação? Será que eu estou com a audiência errada ou eu estou me comunicando da forma errada? Como é que eu vou querer me portar de frente às pessoas? Como um personagem ou como eu mesmo? Entendeu? Então, você vai entender isso. Agora, fala para mim, se você tivesse um treinamento com tudo isso, um passo a passo, que tivesse suporte, que você tivesse lives para aprender, que você tivesse um suporte espetacular, cara, para você colocar sua dúvida lá do seguinte, olha, eu fiz isso e não deu certo. Como eu faço para isso dar resultado? Será que isso mudaria alguma coisa na sua vida? Põe aí para mim nos comentários. Será que isso mudaria alguma coisa na sua vida? Será que isso diminuiria a sua curva de aprendizado para você criar um negócio digital? Porque presta atenção aqui comigo. Existe uma curva, tá? De aprendizado aqui, ó. Uma curva de aprendizado. Então você começa aqui, né? Vou colocar aqui. VC, que é você. O seu mentor, o cara que vai te ensinar, tá aqui, ó. Tá vendo? Opa. Seu mentor. Aí, sabe o que esse cara vai fazer com você? Ele vai te tirar daqui, ó, e vai pôr você aqui, ó. Tá vendo? Ele vai pôr você aqui. Olha o tanto que você economizou. É isso que um treinamento bem estruturado faz. É isso que um treinamento com passo a passo faz, que é o que você não acha no Google. Você pode achar uma ideia que vai te pôr no meio da curva. Aí você acha outra que te põe tipo, quase no fim. Aí quando você precisa de mais alguma coisa que vai complementar aquilo, você volta lá para o início. Então, não é tão fácil assim você fazer sozinho. Você precisa de... É isso que um mentor faz, é isso que um treinamento passo a passo faz com você. Ó, isso me interessa, mudaria minha vida, mudaria sim... Deixa eu reunir todos os comentários aqui no Facebook também. Cara, melhoraria muito minha vida, faria eu largar o emprego para me dedicar a um negócio digital, ficaria milionário em um ano, mudaria a vida da minha família. Bom, cara, você tá vendo como que é? Passo a passo, você tá vendo? O impacto que isso causaria na sua vida?
Você está vendo o impacto que isso causaria na sua vida? Você teria um passo a passo ali, tá? De pegar o mentor pegando você pela mão e falando, foi assim que eu fiz. Tá? Foi assim que eu identifiquei que melhor do que criar um produto recorrente de um preço só, ou criar um produto de ticket alto, ou criar um lançamento só, é melhor do que isso é criar um produto de assinatura para o nicho tal. Cara, isso é conhecimento, isso é poder. Isso é poder. Agora, dá um exemplo. Presta atenção no que eu estou te ensinando. Vou dar um exemplo. Quando você tiver com o seu produto digital, você vai entender isso daqui. Logo, logo, você vai estar com ele. Pronto. Agora, imagina um treinamento desse passo a passo. Quanto você pagaria num treinamento desse? Põe para mim nos comentários aqui se você tem ideia de um treinamento desse. Entendeu? Um treinamento de 6, 7, 8, 10 anos de estrada. Tá? Quanto que você pagaria? R$1.000 num treinamento desse? R$2.000? R$500? R$600? Porque um treinamento desse, cara, se você paga R$1.000, quanto que você poderia ganhar ao longo de 10 anos, 5 anos, tendo toda a estrutura, criando toda a estrutura, criando audiência, se tornando um expert? Ah, mas não é, tem muita gente. Cara, para você entender, o Brasil possui 200 milhões, 212 milhões, para ser mais exato, de pessoas. Qualquer mercado de nicho é mercado de massa no Brasil. Dando um exemplo para você do emagrecimento. O exemplo do emagrecimento é o seguinte, o exemplo do emagrecimento, faz as contas, pesquisa, pode fazer pesquisa, pesquisas sobre emagrecimento. Quantas pessoas sofrem de obesidade, por exemplo? Aí você olha, entendeu? Você olha, pega ali e fala, opa, ó, o mercado de massa, de emagrecimento. Por quê? Porque é um mercado hoje multimilionário. É um mercado multimilionário. Não é um mercado, o cara pode ganhar 10, 20 mil, não, é um mercado multimilionário. Os top players do emagrecimento são multimilionários. Dentro do seu mercado de nicho, aí é que você tem que pensar no qual nicho você vai atacar. É uma coisa também que você tem que entender. Como que é que eu vou escolher um nicho e sei se aquele nicho é pagador? Você precisa entender isso. Agora, bom, gostei, pagaria. Bom, tem gente falando que não tem muito valor para mim, não tem valor para mim, pagaria até R$200, pagaria até R$500, pagaria até R$2.000, até R$2.000 eu pagaria, até que os outros comentários, até R$700 eu pagaria, se realmente ensinasse, pagaria até mais de R$2.000. Cara, você vê? Por quê? Um conhecimento que diminui muito sua curva de aprendizado. Mas é um conhecimento, como por exemplo aqui, ó, gente que falou, não tem valor para mim porque não é do meu nicho. Não é do meu ramo de... Como é que é? Não é do meu nicho, não é do meu ramo de negócio. Cara, não tem valor para você, então. Isso é o que eu acabei de ensinar também. É você fazer o quê? A venda, ela atrai o cara que vai dar valor para o seu conteúdo, para o seu produto, e repele aquele que não daria valor nenhum. Isso é o que a venda faz. Então, por exemplo, para você que não tem valor no seu negócio, por exemplo, se você poderia colocar o seu negócio aí, mas vamos supor que fosse imóveis, a não ser que você seja um corretor imobiliário, cara, porque você consegue criar audiência, entender e vender através da internet,
A não ser que você fosse um corretor imobiliário, se você for um gestor de imóvel, apesar que ele também encaixaria, mas um cara que compra terreno para construir imóveis, não mexe nada de internet, cara, não vale nada para você. Não vale nada para você. Mas você poderia pegar esse conhecimento seu, criar um produto e vender online, ensinando outras pessoas a fazer o mesmo, do tipo, como criar um loteamento, como achar terrenos barato, como fazer empréstimo para comprar um terreno. Cara, presta atenção na oportunidade que você está tendo. Tá? Presta atenção na oportunidade que você está tendo. Os comentários estão chegando um pouco atrasados, tá, gente? Para mim aqui, não sei porquê, mas estão chegando atrasados, tá? Então, tem alguns comentários que estão chegando depois que eu já falei, tá? Agora, primeira coisa. Cara, é um conhecimento, meu, que pode transformar a sua vida. Não é mudar, não é melhorar. Pode transformar a sua vida. Agora, como eu te falei, imagina se você tivesse um treinamento passo a passo. E você tem um treinamento passo a passo. Que treinamento é esse? Eu, em parceria com o Pedro Campos, que está aqui nos comentários, dá um alô aí, Pedro. A gente criou um treinamento chamado Fábrica de Produtos Digitais. Tá? Fábrica de Produtos Digitais. Resumindo, porque eu não quero gente emocionado com entrar para ganhar dinheiro, fazer dinheiro fácil, não. Eu quero alunos, quero cases de sucesso. Quero cara que daqui 30, 40 dias vai estar na página de vendas do produto com o depoimento dele dizendo, olha, eu consegui. Para isso que a gente vai lutar e nós queremos alunos assim, que vão realmente dar valor ao conteúdo. Agora, todo esse passo a passo e muito mais você vai ter dentro do treinamento Fábrica de Produtos Digitais. Tá? É um treinamento em vídeo, videoaulas. Tá? Você vai ter um suporte, você vai ter lives na semana comigo. E é um treinamento onde eu vou ensinar para você, do começo ao fim, como você faz para poder criar o seu produto digital e colocar no ar. Tá? Então você vai entender tudo, vai tirar suas dúvidas e você vai poder, em até 30 dias, criar esse produto. Tá? Então é o seguinte, esse é meu compromisso com você. 30 dias você cria o seu produto. Aí vai depender de quem? Só de você. Só de você. Se você pegar o conteúdo, aplicar, eu garanto 100% que dá resultado. Tá? Isso aqui não é papo de vendedor, é garantia. Você vai ver isso na página de vendas. Garantia. Garanto 100% que dá resultado ou o seu dinheiro de volta. Desde que você aplique. Eu sei do que é que eu estou te falando. Tá? Agora você chegou 30 dias depois, ó, não deu resultado. Cara, manda um e-mail, acabou. Toma o seu dinheiro de volta. O máximo que eu posso te perguntar é o seguinte. Você aplicou o método? Apliquei. Não deu resultado? Não. Como foi que você aplicou o método? Ah, apliquei desse jeito. Ah, então eu já sei onde está a falha. Você não fez isso, nem isso, nem isso. Mas beleza, está aqui o seu dinheiro. Acabou, é um máximo. Mas sem letras miúdas, sem querer ficar segurando você nos treinamentos. Não, nada disso. Você falou, Hermes, quero o dinheiro de volta. Acabou, você vai ter o dinheiro de volta. Simples assim. Então, se você quer realmente ter acesso a esse treinamento, o Pedro ele vai colocar um link aqui nos comentários, mas fora esse link, aqui na descrição do vídeo, tá? Aqui na descrição da live, o primeiro link é o link desse treinamento, tá? Se você quiser fazer parte desse treinamento, hoje você tem a chance de entrar para esse treinamento. Daqui, depois da live, só vai ser aberto o treinamento depois da meia-noite, só para as pessoas que estiverem dentro do grupo. Então, você que está na live, Facebook, YouTube, você que está na live aí, aqui, embaixo da descrição, sua oportunidade agora de adquirir esse treinamento. Tá? Qual que é o valor desse treinamento? O valor principal desse treinamento, tá?
ele está por R$ 697, o valor principal desse treinamento. Presta atenção, ele está por R$ 600,97. Mas, para quem está fazendo parte da live, para quem vai estar nos grupos e para quem vai ter acesso ao link que está aqui embaixo, ele vai sair apenas por R$ 97,00. Você pode parcelar no cartão de crédito, pode pagar no débito, boleto, o que for. Pagando pelo boleto, 2, 3 dias para compensação, mas a sua vaga já vai estar reservada. Por quê? A gente vai atender somente 20 pessoas. Nem mais, nem menos. Por quê? Como eu disse, eu quero dar suporte, principalmente nas lives. Então, eu não posso atender 50, 60, 100 pessoas, porque as perguntas ficam muitas. E aí, é muito tempo tomado. Então, no máximo, 20 vagas. Tá? 20 vagas. Beleza? 20 vagas. Eu vou pegar aqui, ó. Eu vou colocar o link para você aqui no comentário, se você quiser ter acesso, tá? Mas aqui embaixo, na descrição do vídeo, você tem também o... Você tem também o link, tá? Então, agora é o seguinte. Você tem alguma dúvida? Se você tiver, põe para mim aí nos comentários aí. Agora, enquanto eu tô colocando o link aí nos comentários. Bom, o link tá aí nos comentários. Qualquer dúvida que você tiver, tá aqui, ó. Hermes Luiz, é só você clicar nos comentários aqui, tá? Você pode clicar aí no link e você vai para a página de vendas, tá? Você vai ter uma descrição na página de vendas, vai ter alguns detalhes. E lá você já vai poder estar adquirindo através da plataforma do Hotmart. Antes disso, tem um videozinho de vendas, tá? Tem um videozinho de vendas. E assim, esse videozinho de vendas, se você quiser assistir, você pode assistir, não tem problema. Tá? Olha, eu acho o Milionário Digital... bom, tem outras pessoas fazendo essa pergunta aqui também. Eu acho que não há possibilidade de fazer depósito bancário. Tá? Eu acho que não há possibilidade de fazer depósito bancário. Vai ter a possibilidade de boleto. Tá? Mas faz o seguinte. Faz o seguinte. Clica no link aqui embaixo, tá? Dos comentários, onde vai ter um grupo do WhatsApp. Procura link do grupo do WhatsApp. Entra nele. Entrando nesse grupo do WhatsApp, procura lá um dos administradores, vai ter o meu telefone mais um, você pode mandar de qualquer um, e a gente te responde, tá? Ou eu, alguém da minha equipe, vai responder para você se há a possibilidade, mas acho que a possibilidade vai ser só do boleto. Aí, entra na página também, depois que você entrar no grupo, entra na página e vê se há essa possibilidade. Entendeu? Beleza, como vão ser as aulas? Vai ser dividido em módulos, tá? Em módulos. Tô olhando aqui para baixo que eu tô vendo os comentários, tá? Vai ser dividido em módulos. Eu não tenho precisamente agora quantos módulos serão. Por quê? As aulas, você adquirindo hoje, até sexta-feira entra o primeiro módulo. Pode ficar tranquilo que a garantia só vai começar depois das primeiras aulas para frente. Tá? O Milionário Digital... Vê aí o que o Pedro está falando no comentário, tá? Ele falou que o boleto é melhor. E você pode pagar também durante a semana. Você já reservando agora, você pode pagar durante a semana, tá? Que você já está garantindo esse desconto. Mas as aulas vão ser assim, vão ser em módulos. O que eu não consigo precisar agora é quantos módulos serão. Por quê? Porque eu vou entrar em contato com vocês. Pode ser num grupo do WhatsApp específico que a gente vai fazer do Fábrica de Produtos Digitais. Pode ser por e-mail, eu posso ligar para vocês, pode ser que eu faça uma live, igual eu dei o exemplo do Close Friends, dentro do Instagram, tá?
ou reúno vocês num Zoom, numa sala de bate-papo, não sei como é que vai ser. Como é só 20 pessoas, então dá para a gente decidir uma plataforma que fica melhor para todo mundo, obviamente, e fazer. O primeiro módulo é um módulo introdutório. Então, a gente está terminando, já ele entra no ar. Então, até 7 dias, comprando, por exemplo, hoje, até 7 dias entra no ar. Do dia que você comprar, até 7 dias entra no ar. E aí, depois desses 7 dias, passa a contar a sua garantia de 30 para reembolso. Esse é o primeiro módulo. O primeiro módulo é simples, é introdutório. Então, ele já vai entrar no ar. Dali em diante, eu vou tratar especificamente as maiores dores que vocês, alunos, tiverem. É por isso que eu falei para você, presta atenção no que eu estou fazendo, porque o que eu estou te ensinando é o que eu estou fazendo. Entendeu? Então, você vai falar para mim, olha, quero fazer isso, mas essa dor aqui é muito grande. Aí eu vou ver e vou falar, caramba, os outros 15 alunos também têm, os outros 19 alunos também têm. Vou dedicar 2, 3 ou até um módulo para essa dor. Entendeu? E aí, quando for fazer uma live, eu vou responder uma live, comentários em cima daquilo e fazer uma live em cima daquilo, daquela dor. Então, os módulos vão ser construídos ao longo do tempo. Provavelmente vai ser um módulo por semana, tá? Então, eu ainda não tenho a quantidade, mas vai ser um módulo por semana, provavelmente. Eu vou querer estruturar o curso, o método, o treinamento, para que a gente crie o produto junto. Então, a gente vai entrar numa live, a gente vai falar, ó, a partir de hoje, conta. Ou num vídeo, a partir de hoje conta, então daqui para frente, 30 dias para a gente criar o seu produto digital, criar um produto digital. Então, a gente vai criando junto, tá? Ou o treinamento pode ser no seguinte, primeiro módulo, explica, faz. Aí vem para acompanhamento na live, entendeu? Então, de uma coisa eu te garanto, vai ser construído de uma forma que resolva suas dores, tá? Vai ser construído. Vão ser videoaulas. Tá? Podem ter materiais de apoio como PDF, aulas extras, grupos no WhatsApp, pode ter, mas a princípio vão ser videoaulas, tá? Simples assim, a melhor maneira. Bom, mais alguma dúvida? Quem tiver mais alguma dúvida, pode ir mandando as dúvidas aí, a gente já vai encerrar. Eu já vi aqui que algumas pessoas já fizeram a inscrição. Eu vou ver se eu consigo acessar aqui já agora. Mas é isso aí, cara. As aulas vão ser estruturadas assim, tá? Para você que ainda não fez a inscrição, tá aí nos comentários o link. E aqui embaixo também tem um link, tá? Tem um link. O Milionário Digital aí fez a pergunta. Cara, a melhor opção é o boleto, tá? Melhor opção é o boleto. Não vai ter disponível a opção de depósito bancário. Tá? Não vai ter disponível a opção de depósito bancário. Tá bom? Tá, então, vamos lá. Mas já, sim, já tem. Opa, travou, deu uma travada. Bom, já tem sim, só não subiram ainda para a plataforma. Mas já tem sim as aulas gravadas, ainda não foram adicionadas na plataforma ainda. Tá em edição, de thumbnail, imagem, essas coisas, tá? Mas já tem algumas, sim. Como eu disse para você, como o módulo introdutório, ele é mais simples. Então, a gente vai fazer. Agora, pode ser que, por exemplo, eu não vou fechar o módulo introdutório agora. Por quê? Dependendo da conversa que a gente tiver com a audiência, com os alunos, até agora... já fecha as vagas. Dependendo da conversa que a gente tiver, a gente estende um pouco mais o módulo introdutório. Entendeu? Dependendo, encerra, já parte para o módulo segundo, a gente vai para a live, vamos ver entender qual que é o seu produto. Fala para mim, meu produto é XPTO que eu quero montar. Então, beleza. Esse produto,
tem essa especificidade, é isso aqui que a audiência valoriza, tem muito essa dor, bate muito nessa dor no seu conteúdo. Isso aqui você precisa de criar, tá? É, para você entregar para a sua audiência, entendeu? Então, as aulas, já tem algumas aulas gravadas, tá? Mas não o módulo inteiro. Como eu falei, eu vou construir junto com vocês. É, vai ter bônus? Cara, as próprias lives, que não vão ser uma, as próprias lives já vão ser bônus, tá? Simples assim, as próprias lives já vão ser bônus. Mas o Pedro, ele tá dando um bônus, esse bônus é dele, tá? Esse produto foi criado para ele, você, com ele que criou esse produto, você vai levar na compra, tá? É um bônus, que é um produto do Pedro, tá? Que é aqui, ó. Bom, não sei se você vai conseguir ver na imagem, mas você pode acessar a página de venda, você vai ver, que é como você usar e-mail marketing e WhatsApp para vender, tá? Então, esse é um dos bônus. Você vai usar WhatsApp e e-mail para aprender a vender. Ferramentas gratuitas, tá? Ele vai te ensinar com ferramentas gratuitas você vender, tá bom? Então, esse é um bônus dele. Esse link que vocês estão recebendo vem com esse bônus, tá? Vem com esse bônus. Então, fora as lives de bônus, você vai ter como vender através de WhatsApp, e-mail, marketing, tá? E eu tô pensando em colocar mais um, mas eu não sei. Cara, eu não sei, porque aí já é muito. Já é muito. Mas eu tava pensando, isso não é uma certeza ainda, tá? Vai ter um desconto sim, mas eu não tenho uma certeza. Para quem fizer parte do treinamento, não vai, beleza, vou dar esse de bônus. Para quem fizer parte do treinamento, eu vou dar um desconto de 50% na assinatura do Clube Inabalável, que é o meu clube de desenvolvimento pessoal. Fechou, acabou. Tá aqui, tá gravado. Quem entrar no treinamento e quiser fazer parte do clube de assinatura vai ganhar 50% de desconto. Simples. Entendeu? É só depois mandar um e-mail para a equipe, mandar um e-mail para mim, mandar um WhatsApp, que você vai receber o link com o desconto, tá? Ele é específico, só vai valer uma vez e para quem receber, então vai ter que ser gerado um link para cada aluno, nesse caso 20 links, com esse desconto de 50%, tá? É o Netflix do desenvolvimento pessoal. Conteúdo todo mês, toda semana, lives, só de desenvolvimento pessoal. E a gente fala um pouco de negócios também lá, tá? Olha o que o Pedro colocou aqui, ó. Esse treinamento dele sozinho custa R$197, tá bom? Só esse treinamento sozinho, ó, agora ficou ó, ótimo, tá vendo? Isso são técnicas que vocês vão aprender também dentro do treinamento. Cara, eu não quero chegar aqui e falar de algo que eu não faço e não sei fazer. Eu tô te ensinando o que é o real. Então você vai ter 50% de desconto, cara. Eu vou dar no portal, cara. Ó, para vocês terem uma ideia, os últimos e únicos que ganharam esse mesmo desconto de 50%, porque esse desconto não estava programado, tá? O pessoal tá mandando WhatsApp aqui já, que não era para dar o bônus, mas vamos lá. É, não estava programado esse desconto, mas os últimos que ganharam esse desconto, e na verdade nem foi 50%, foi 30% só de desconto, foi o pessoal que estava o ano passado nos grupos que receberam esse desconto, que fizeram a inscrição e estão lá, tá? Então, eles recebem na mensalidade todo mês 40% de desconto, ou 30% de desconto. Vocês vão receber 50%. Quem fizer parte do treinamento Fábrica de Produtos Digitais vão receber 50% de desconto na mensalidade do Clube de Negócios e Desenvolvimento Pessoal do Inabalável, tá? Do Inabalável, tá bom? Então, cara, é isso. O que falta é você fazer a sua assinatura. Ou pega o link aqui nos comentários, tá?
ou clica no link aqui embaixo e faz sua assinatura. A gente vai, vou encerrar agora, tá? 4 minutos para duas horas de live. Então manda sua última pergunta que eu vou encerrar. Manda aí. Sua última pergunta que eu vou estar encerrando agora. Tá? Sua última pergunta. Lembrando, entre no grupo do WhatsApp que está aqui na descrição. Tá? Faz isso, senão você pode perder a chance. Se você não comprar pelo link agora, você pode perder a chance, porque depois vai ser disponibilizado só no grupo. Tá? Entendeu? Então, vamos lá. Cara, são bônus imperdíveis. Tá? Só esse produto do Pedro, esse produto do Pedro mesmo, de R$ 197,00, sobre fazer vendas no WhatsApp e como você fazer vendas através de e-mail marketing. Cara, só isso, ele cobra R$ 197,00 por esse treinamento. Mas eu já falei para ele que esse é treinamento para R$ 997,00. Cara, os scripts, cara, você é louco. Principalmente o e-mail, as ferramentas. Assim, é treinamento para R$ 900. Vai, que lá, vai, dando desconto, R$ 600. Ele passa por 197 e está dando de bônus para quem for meu aluno. Tá? Ele está dando de bônus para quem for meu aluno. Tá? Está dando de bônus para quem for meu aluno. Beleza, vou... Tá, ou melhorar digital, o seguinte, cara. Olha, se eu fosse você, assim, a gente vai preencher 20 alunos, vamos fechar. Acabou. Depois, só pra frente, que a gente vai abrir de novo. O treinamento é barato, já deve estar fechando as vagas, se não me engano, faltam só mais 4 vagas para preencher. Não tá carregando aqui, mas pelo celular ali deve ser isso, mais umas 4 vagas só para preencher. Faz o seguinte, já gera o boleto. Por quê? Se você já gerar o boleto, a não ser que você vai fazer pelo cartão de crédito, mas se você for fazer pelo boleto, já faz o boleto, gera o boleto. Para quê? Para você já deixar garantido, porque mesmo que entre 20 pessoas eu encerre o carrinho, como você já tinha gerado o boleto, você ainda vai ter a oportunidade de entrar. Se você deixar para a semana... Cara, esquece. Outra coisa, esses bônus estão valendo para hoje até meia-noite, com exceção do bônus do Pedro. Bônus do Pedro para qualquer um comprar. Mas 50% de desconto no Clube Inabalável, tá? E todas as lives de bônus é só para quem comprar hoje até meia-noite, tá? Ou para quem estiver no grupo, que aí vai receber um link no grupo. Aí a pessoa pode comprar durante a semana. Entendeu? Cara, aí vai depender se vai fechar. Até sexta fica no ar? Não sei. Vai depender se fechar. Por isso que eu tô falando para você, gera o boleto. Mesmo que você não pague agora. Tá? Não pague hoje, amanhã, gera o boleto. Entendeu? E aí na semana você paga. Eu não sei quanto tempo que é o vencimento do boleto. Porque assim, gerando o boleto você garante sua vaga. Mesmo que depois você vá pagar pelo cartão... Você mandando um e-mail ainda, eu consigo ainda falar, segurar essa vaga para você. Entendeu? Mas gera o boleto, cara. Você não vai pagar nada para gerar o boleto, você vai gerar ele, é gratuito. Gerou ele, você garantiu sua vaga. Faz isso. Gera o boleto para você garantir a sua vaga. Mesmo depois que o boleto expire, eu te gero um novo boleto, tá? Eu estou assumindo esse compromisso com você. Eu te gero um novo boleto ou te libero uma vaga pelo cartão de crédito. Mas gera o boleto, tá? E entra no grupo do WhatsApp, senão a gente não vai ter comunicação, tá? Então faz isso, tá bom? Então, 2 horas de live, é isso aqui, eu vou encerrar, vai para terminar. Alguém tem mais alguma pergunta? Vou tomar mais um pouco de água. Quem tiver mais alguma pergunta, manda aí. Cara, faz o seguinte, faz a mesma coisa que eu falei para todo mundo. Bom, a gente... Vai, 2. Faltam 3 vagas para preencher. Gera o boleto só para garantir a sua vaga. Vai lá, clica no link, preenche os seus dados. Tá? Pode sair aqui da live, vai lá, preenche os seus dados.
clica no link, preenche seus dados, gera o boleto. O que, que vai acontecer? Eu vou receber um e-mail dizendo, fulano de tal reservou uma vaga. A vaga é sua, está reservada. Fechou, fechou, está reservado. Se você não compensar o boleto até lá, é só você entrar com um e-mail ou WhatsApp, tá? Que vai acontecer? Eu vou gerar uma nova vaga para você, porque você já garantiu a sua. Faz isso. Entendeu? Faz isso daí. Mas não deixa de fazer parte do WhatsApp, nem de entrar nesse treinamento, cara. Tá? Gera o boleto, tá bom? Então, a gente vai encerrar aqui essa live. Cara, foi genial essa live de hoje. Muito obrigado por você estar aqui. Muito obrigado por você fazer parte disso daqui, tá? Tô recebendo os e-mails de quem tá entrando. Muito obrigado para você que tá chegando aí. Eu ainda não tô com o nome ainda, não tô com acesso ao nome dos alunos, mas cara, R$97 está de graça, você vai ver. Ainda mais com a garantia, você é louco. Sim, está de graça. Está de graça. Tá? E outra, esse preço não vai manter. Tá? Por isso que eu falei, cara, gera o boleto. Gera o boleto. Eu vou encerrar a live. Se ainda tiver vaga, gera o boleto e garante a sua. Mesmo que você não compense agora. A gente tenta segurar, tenta fazer alguma coisa para ajudar vocês. Tá bom? Gera o boleto. Mas assim, muito obrigado por vocês estarem aqui. Pessoal que está entrando, não estou tendo acesso ao nome de vocês ainda, mas estou vendo que vocês já garantiram a vaga de vocês. Pessoal do Facebook, pessoal do YouTube aqui, tá? Então, muito obrigado. Agora, para quem não estava fazendo parte, ou quem está fazendo parte do grupo, eu vou liberar o link lá no grupo também do WhatsApp para você estar podendo adquirir esse treinamento, tá bom? Então, essa é uma parceria minha com o Pedro Campos. Muito obrigado também, Pedro, por tudo que você tem feito aí, tem ajudado, tá? Então, é isso aí. Aí eu tô aqui não para vender ou para ficar rico. Não precisava de estar fazendo uma live dessa, garanto para vocês, não é demagogia da minha parte para vender um produto a esse valor. Mas eu sei da seriedade do Pedro quando ele quis fazer essa parceria comigo. Eu sei da seriedade de vocês que estão aí querendo aprender, que estão querendo entrar nesse mercado, entender como funciona e ganhar a fatia de vocês aí do mercado, tá? Então, um forte abraço, muito obrigado por você ter me acompanhado até aqui, tá? Nessa live. E não se esqueça de fazer parte do treinamento, gente, e nem do grupo, tá bom? Forte abraço, até a nossa próxima live. Clica aqui em curtir e se inscreve no canal, tá bom? E me segue no Instagram, @HermesLuizOficial, tá bom? @HermesLuizOficial, tá? Segue lá. Forte abraço e até a próxima.